começando as aulas do primeiro ano do ensino fundamental. Vem aí, Língua Portuguesa. Oi, crianças, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Dorothy e vou estar trabalhando com vocês as aulas de língua portuguesa para o primeiro ano. Venham nesta grande aventura que será esta semana. Se preparem, crianças. Vamos ver os objetivos que nós vamos estar trabalhando no dia de hoje. Olhem lá, crianças, com a professora. Apreciar a história contada pela professora. Segmentar oralmente palavras em sílabas. Registrar as palavras ditadas pela professora. Relacionar sílabas com sua representação escrita. Preparem, crianças, o material que nós vamos precisar. Peguem tudo e deixa arrumado. O seu caderno, o seu lápis de escrever, a sua borracha e seus lápis de cor. Tudo arrumadinho na mesa e vamos começar. Hora da história. O que será que está preparado para nós hoje nessa semana? Que história será que nós vamos ouvir? Nós vamos conhecer a história do Mágico de Oz. Vocês já ouviram essa história? Vocês já conhecem os personagens dela? Vamos ver quem estão lá? Olha lá, crianças, a imagem. Bem diferente, né? O que será que vai acontecer nessa história? Primeira coisa, crianças, vou fazer umas perguntinhas para vocês. Vamos ver se vocês estão preparados. Como você imagina que a história vai começar? Como será que vai acontecer a história do Mágico de Oz? Em qual lugar e tempo a história se passa? Será que a história está acontecendo agora, neste momento? Será que essa história já é bastante antiga, de muito tempo atrás? Quando será que essa história passou? Quais serão os personagens que aparecerão nessa história? Quem será que está envolvido na história? Quais os personagens principais e o que eles farão? O que você acha que vai acontecer nessa primeira parte da história? Lembrando, crianças, que a história do Mágico de Oz é uma história longa, então nós vamos dividi-la em quatro partes. Hoje a professora vai contar a primeira parte da história. Fiquem preparados, crianças, que nós vamos começar daqui a pouquinho. Como você imagina ser a personagem Dorothy da história? Como vocês imaginam que é a menina Dorothy da história? Agora a professora vai ali na bancada para contar para vocês essa história. Então, crianças, como eu falei para vocês, nós vamos trabalhar com a história do Mágico de Oz. E na história do Mágico de Oz tem uma menina que se chama Dorothy, que sou eu, e ela tem o seu cachorrinho Totó, que é seu grande companheiro. A Dorothy, ela é uma menina muito meiga, muito gentil e esperta. Ela vive com os tios numa fazenda lá no Kansas, nos Estados Unidos. Ela perdeu os pais muito cedo. Seus pais faleceram e ela então ficou sob a guarda dos tios Henrique e da tia Emma. E nesta fazenda que ela mora, é uma fazenda maravilhosa, que tem cavalos, plantações, celeiros. E a Dorothy passeia por toda essa paisagem, vivendo grandes aventuras com o seu cachorrinho Totó. Certo dia, enquanto ela estava vivendo as suas aventuras lá no Kansas, nesta fazenda que ela mora, o tempo mudou, o clima ficou diferente. E Dorothy começou a perceber um movimento diferente no céu. Era um tornado. Vocês sabem o que é um tornado, crianças? O tornado é um vento muito forte que destrói casas e plantações. E Dorothy estava no meio da fazenda brincando com o cachorro quando percebeu este movimento do tornado vindo em direção à fazenda. Então ela correu e pegou o cachorrinho Totó e correu para dentro da casa, se esconder daquele tornado que estava vindo. Mas, crianças, o tornado veio com tanta força, que arrancou as plantações, derrubou as cercas que cercavam a casa
e num pé de vento muito forte, levantou a casa de Dorothy e do cachorrinho Totó. Eles estavam lá dentro, muito assustados e com muito medo do que iria acontecer. E o tornado só girava e a casinha deles também girava no vento, com uma força muito grande. De repente, este vento começou a parar. E daí, crianças, a casinha da Dorothy, que estava no Kansas, de repente parou e caiu na terra de Oz, muito longe da fazenda onde ela mora, no Kansas. E Dorothy não sabia o que estava aguardando ela quando ela saísse de dentro da casa. Então ela ficou ali dentro, escondidinha, esperando passar todo aquele vento. Mas mal sabia ela que ela não estava mais no Kansas, na fazenda com o tio Henrique e com a tia Emma. E por hoje, crianças, é só esse pedacinho da história que a professora vai contar, porque amanhã nós vamos para a segunda parte. Gostaram, crianças? Então agora, prestem bem atenção nas perguntas que a professora vai fazer. Vamos acompanhar a professora lá na tela? Vocês viram que a professora contou para vocês o começo da história do Mágico de Oz, os primeiros pedacinhos da história. Certo, crianças? Guardaram bem o nome dos personagens, da personagem principal que começou? Então agora vocês vão responder algumas questões com a professora. Número 1. Qual é o nome da história? Letra A. Alice no País das Maravilhas. Letra B. Branca de Neve e os Sete Anões. Letra C. Os Três Porquinhos. Letra D. O Mágico de Oz. Tempo para vocês pensarem, crianças, e me responderem. Quem respondeu O Mágico de Oz, acertou, crianças. Muito bem, é essa a resposta da história, O Mágico de Oz. Segunda pergunta, crianças. Prestem bem atenção. Qual foi o gênero textual apresentado? A professora contou uma história para vocês. Letra A. Ela é uma tirinha. Letra B. Ele é um conto infantil. Letra C. É uma receita. Letra D. É um poema. O que será que a professora trabalhou com vocês neste primeiro pedacinho da história? Pensando, crianças, e eu aguardo a resposta. Isto mesmo, crianças. Quem falou conto infantil, acertou. Vamos para mais uma perguntinha? Número 3. Onde vivia Dorothy, a menina da história? Letra A. Ela vivia na cidade? Letra B. Ela vivia na fazenda? Letra C. Ela vivia na praia? Letra D. Ela vivia na montanha? Em qual lugar Dorothy morava? Tempinho? Já adivinharam? Já sabem qual é a resposta, crianças? Isto mesmo, ela vivia numa fazenda com a tia Emma e o tio Henrique, porque os seus pais já eram falecidos, né? Mais uma pergunta. O que aconteceu na fazenda que Dorothy se escondeu em casa? Aconteceu alguma coisa, um fenômeno da natureza, que a Dorothy correu para casa? Letra A, um terremoto. Letra B, um vendaval. Letra C, uma chuva. Letra D, um tornado. Lembram que a professora explicou para vocês? Qual será a resposta? Um tornado é um vento muito forte que destrói as plantações, casas, né, telhados. É muito perigoso os tornados. Próxima pergunta. Onde caiu a casa de Dorothy? Depois que o tornado parou, em qual local a casa caiu? Letra A, num reino distante. Letra B, numa cidade. Letra C, na terra de Oz. Letra D, na fazenda vizinha. Quem prestou bem atenção na primeira parte da história sabe a resposta. Isso mesmo, crianças. Na terra de Oz. Muito bem.
Agora, crianças, para esta brincadeira, que é a brincadeira do tornado, dos objetos e animais da fazenda, eu vou convidar a minha amiga mágica, professora Andresa. Olá, crianças, tudo bem? Estou aqui novamente para fazermos uma brincadeira. E essa vez é a brincadeira do tornado. Vamos ver o que temos nessa brincadeira? Deixa eu colocar a Dorothy aqui para o ladinho. Dentro dessa cesta, junto com o Totó, foram parar muitos objetos da fazenda que a Dorothy morava. Vou colocar aqui o nome dos objetos para nós podermos identificá-los. Olha aqui. Muito bem. Agora nós vamos tirar de dentro da cesta os objetos e vamos procurar o nome deles aqui do ladinho, tá bom? Então vamos pegar o primeiro objeto, esse daqui. O que será que é essa ave? Olhem ela. Ah, isso mesmo, um avestruz. Vamos colocar o avestruz aqui e vamos procurar o nome dele aqui na mesa. Olha lá, avestruz. Começa com a letra A. Ah, muito bem, olha o sonzinho. Qual dessas palavras que nós temos aqui começa com a letra A? Vocês já acharam? Muito bem, essa daqui. Vamos colocar aqui do ladinho do avestruz e vamos ler. A-ves-truz. Ótimo, achamos o primeiro objeto. Vamos pegar mais um agora? Vamos lá, vamos ver aqui dentro da cesta. Achei. O que será que é isso daqui, crianças? Tem na fazenda isso? Tem, é a cerca. Muito bem. Vamos colocar a cerca aqui e vamos procurar a palavra cerca agora aqui. Prestem atenção no som. Cerca. Eu sei que vocês vão pensar que ele tem o som do S, mas é o mesmo som, só que com outra letrinha. Vamos ver lá? Cerca. Isso, crianças. É essa palavrinha com a letra C, que tem o mesmo som de S. E aí nós temos aqui cerca. Conseguiram ver? Muito bem. Vamos pegar outro agora? Outro objeto na cesta. Vamos olhar que objeto nós vamos pegar aqui. Peguei. O que será que é esse daqui, crianças? Vocês conhecem? Tem na fazenda esse animal? Isso, esse é o cavalo. Então nós vamos procurar a palavra cavalo. Vamos olhar lá. Olha o som. K. Cavalo. Com que letra que começa? Com a letra C e a letra A. Muito bem. Faz o som de K. Mas espera aí. Nós temos duas palavrinhas que começam com a sílaba K. Olha aqui, ó. Qual dessas duas será que é cavalo? Vamos contar quantas sílabas tem cavalo? Cavalo. Três sílabas, olhem lá. Cavalo tem três sílabas. E essa palavrinha aqui embaixo parece que tem menos, né? Isso mesmo. Então, a palavra cavalo é essa daqui. Olha lá. Cavalo. Isso mesmo, crianças. Vamos pegar outro objeto? Vamos lá. Vamos remexer a cesta do Totó. Ah, ficou o Totó e alguns objetos na cesta. Olha aqui o que eu encontrei. O que é isso, crianças? Tem na fazenda? Tem, é uma casa, né? É a casa da Dorothy. Muito bem, vamos colocar aqui. Casa, olha lá, lembram da palavra cavalo? Casa começa com o mesmo som de cavalo. Qual dessas palavrinhas aqui tem esse som no começo? Ca, casa. Isso, é essa palavrinha aqui, olha. Vamos colocar aqui. Casa, olha lá. Casa, com um S no meio das vogais, certo? Vamos para mais um, vamos ver. O que será que nós vamos tirar aqui da cesta? E esse? O que será que é esse agora? Vocês conhecem? Olha lá. Muito bem. Esse daqui é o pato. Vamos ver se o nosso pato vai ficar em pé. Pato. Vamos ver qual dessas três palavrinhas agora que nós temos aqui é a palavra pato. O que vocês acham? Olha o som, ouve lá. Pá. Pato. E aí, com que letra começa? Isso, com a letra P. Acharam? Muito bem, tá aqui a palavra pato. Então, nós vamos colocar lá na frente do pato.
Ótimo. Ainda temos mais dois objetos para tirarmos daqui. Vamos ver? Olha lá o que a professora pegou. Ah, o que será que é isso, crianças? Isso, uma vaca. Muito bem. Uma vaca. E qual dessas duas palavrinhas aqui que nós temos é vaca? Vejam lá, ó. Vá, vaca. Duas sílabas só. Será que é essa daqui que é maior ou essa que é menor? Olha o som. Vá. Muito bem. Vaca. É essa palavrinha aqui. Vaca. Agora nós temos mais um objeto para tirar da cesta. Vamos ver qual é? Deixa eu pegar ele aqui. Ah, aqui, olha. Será que é esse daqui? Ah, uma galinha. Esse algumas pessoas também criam em casa, né? A galinha. E a palavrinha que sobrou tá aqui. Vamos ver? Galinha. Muito bem. Nós achamos o nome de todos os objetos. Vamos lê-los novamente? Vamos começar aqui no avestruz. Vamos ver. Avestruz. Olha, avestruz. Cerca. Cavalo. Casa. Pato. Vaca. E galinha. E aí, crianças? Gostaram da brincadeira do tornado? É legal, né? Achamos vários objetos que tem na fazenda. Muito bem. Agora a professora Mayra volta com vocês. Professora Dorothy, né? Volta com vocês para escreverem essas palavrinhas no caderno. Até a próxima. E então, crianças, gostaram da brincadeira com a professora mágica Andresa? Então agora vocês peguem o caderninho de vocês. Olhem lá, na tela com a professora. Vamos registrar as palavrinhas que vocês fizeram na mesa com a professora? Pulem a linha logo abaixo do nome de vocês. Vamos escrever a primeira palavra. Coloca o número 1, o primeiro objeto que a professora pegou, avestruz. Escrevam no caderninho de vocês com bastante capricho. Avestruz. Dá um ok para a professora saber se vocês já escreveram. Pulem uma linha, crianças. Vamos escrever a segunda palavrinha. Esta é muito fácil. Casa. Escrevem lá a palavrinha casa. Dá o ok para a prof. Muito bem, crianças. Pulem novamente uma linha para o caderninho ficar bem caprichado. Terceira palavra. Cavalo. Cavalo. Começa com o mesmo som da palavra casa. Registraram? Dá o ok para a prof. Muito bem. Pulem uma linha, crianças. Vamos escrever a quarta palavrinha. Cerca. Não é com S, como disse a professora Andresa. É com C. Cerca. Escreveram? Pula uma linha, crianças. Mais uma palavra. A palavra galinha. Combinado já? Conseguiram terminar? Pula uma linha, crianças. Sexta palavra. A palavra pato. Muito fácil esta palavra, por sinal. Duas sílabas só. Pato. Certo, crianças? Vamos para a última palavrinha? Sete. Vaca. Escreveram? Vou dar mais um tempinho para vocês registrarem as palavrinhas. Quem terminou de registrar as palavrinhas, ao lado delas pode fazer o desenho do avestruz, do jeitinho que vocês sabem fazer. Certo, crianças? Da casa, o cavalo, a cerca, a galinha, o pato e a vaca. E depois pintem, crianças, para o caderno de vocês ficar bem caprichado. Gostaram, crianças, da aula de hoje? Da primeira parte da história da Dorothy? Pois então, agora nós temos uma tarefa para fazer. Acompanhem com a professora. Olha lá, criançada. No site da Secretaria Municipal de Educação está esta atividade que está aqui na tela. Mas não se preocupem,
A escola vai providenciar essa atividade para vocês retirarem nas escolas que vocês estudam. Façam com bastante capricho. Vamos ver o que é a nossa tarefa hoje? Vamos completar o nome dos personagens da história, o Mágico de Oz, com as vogais que estão faltando. Só está faltando as vogais. Quais são as vogais mesmo, crianças? A, E, I, O, U. Só com essas 5 letrinhas que está faltando ali. A primeira personagem ali é a Dorothy. Está faltando letrinhas no nome da Dorothy. O segundo é o Homem de Lata. O terceiro é o Espantalho. E o quarto é o Leão. Certo, crianças? Façam a tarefa com bastante capricho. E eu aguardo vocês na próxima aula. Mas antes de eu sair e me despedir, vocês vão ficar com a professora Silvana no Leia para mim. Olá, crianças! Eu sou a professora Silvana. Trabalho na Escola Eloy e estou aqui novamente para falar sobre curiosidade. E esta semana, vocês já conseguiram ver que a história é o Mágico de Oz. E o Mágico de Oz, ele é um filme que foi produzido no estilo musical muito tempo atrás, em 1939. Vocês também conheceram a Dorothy, que ela quer retornar para o seu lar, pois a partir de um tornado, foi parar no reino de Oz, perdeu seus pais e vive com seus tios, que ela quer tanto revê-los. Vem aí, matemática. Boa tarde, aluninhos do primeiro ano. Animados para mais uma aula de matemática? E como toda aula, temos um objetivo. Compor e decompor números até a segunda ordem por meio de diferentes ações. Ler e escrever números naturais na reta numérica. Então, aluninhos, vocês lembram da aula da lagarta que eu e a professora Patrícia apresentamos aqui? Lembram que a gente falou sobre os números? Vamos para o quadro numérico para ver os números. Nós trabalhamos até o número 29. Lembram, crianças? Vamos retomar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Nós trabalhamos até o número 29. E vocês já sabem as dezenas exatas. Vamos ler com a prof? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Mas para a aula de hoje, a prof trouxe uma poesia. Bem legal! Eu quero que vocês prestem bastante atenção na poesia. O nome da poesia é A Flor Amarela, de Cecília Meireles. Eu acho que lá na escola de vocês, vocês já ouviram bastante poesia com essa autora muito famosa. Prestem atenção! A Flor Amarela. Olha a janela da bela Arabella. Que Arabella molha é uma flor amarela. Olha a janela da bela Arabella. O que Arabella molha é uma flor amarela. E aí, aluninhos, gostaram da poesia? A Arabella, olha a Arabella, olha o regador, porque ela molha o quê? O que ela molha? Ela molha uma flor amarela. Agora vocês aí da casa, vocês vão me ajudar a montar a poesia. Então vamos lá. A Flor Amarela é o nome da poesia. A Flor Amarela.
a flor amarela. Vamos ver. Olha! Olha! Olha o quê? O que será? A janela! Vocês observaram aqui que nós temos uma janela? Olha a janela! De quem? De quem será? Da Bela. Da Bela. Arabella. Então, Arabella é a menininha Arabella. Que flor? Então, a flor amarela. Olha a janela da bela Arabella. Que flor? É aquela. Que flor é aquela? Que Arabella. Que Arabella molha. Ela molhou a florzinha para crescer, né? É. Agora nós temos que descobrir qual é a florzinha mesmo. É uma flor? É uma flor amarela. E quem escreveu a poesia? Lembram lá que eu falei no comecinho para prestar bem atenção? Então, quem escreveu essa poesia foi Cecília. Lembram do sobrenome? Cecília Meirelles. Ela que escreveu essa poesia. Então, a poesia fala da janela, a Arabella e a flor amarela. Vocês observaram quanta flor amarela? Por que será que a professora trouxe tantas flores aqui? Porque esse mês inicia a primavera, a estação das flores. Só que vocês prestem atenção. As florzinhas têm um segredo. Eu vou tirar uma florzinha para nós descobrir o segredo. E a abelhinha vai ajudar nós a descobrir o segredo que tem na florzinha. Vamos lá? Olhem, crianças, vocês estão prestando atenção que está aparecendo um número? Qual é esse número? Mas professora, nós aprendemos até o 29. Qual é esse número? 39. Esse número é o 39. 39. Mas por que será que a prof trouxe esse número? Porque nós vamos ter que decompor agora com o que a gente decompõe. Em todas as aulas a gente traz qual material mesmo? Eu ouvi lá da casa de vocês. Isso mesmo, é o material dourado. Ai, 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 essa palavrinha é bem famosa lá, né? Vamos lá, então. 39. A gente vai ter que precisar do que será? Vamos lá. A barrinha. A barrinha vale 10. Para mim decompor este número, 39, eu vou precisar do 10 mais 10 vai dar 20. 20 mais 10, quanto que deu? 30, 30, 3 dezenas, 30. 9 o quê? 9 unidades, então eu vou precisar de 9 unidades. Então vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 39. Então aqui está o número 39, o material dourado 39. E agora nós vamos escrever o número por extenso. O que é escrever o número por extenso? Vamos ver? Se vocês tiverem com o caderninho lá na casa de vocês, vão pegar a folha e vão escrever junto com a professora. Vamos lá.
Vocês já aprenderam a escrever lá na casa de vocês? Então observe como é que nós escrevemos 39. Isso é escrever por extenso ou numeral. Vamos lá. Tri. Começa com a letrinha T. Então vamos lá. Trim. Olha lá, escrevi. Trim. Tá. Mas eu não posso escrever 39. É 39. Escrevi o numeral por extenso. 39. Vamos tirar mais uma florzinha para ver qual o número que vai aparecer? Vamos lá, então. O 39 já apareceu. Vou escolher outra florzinha. Vamos lá. Vou escolher esta. Vai aparecer números que ainda nós não comentamos aqui. Por isso que a prof falou. Vai aparecer outros números, além do 29 que a gente trabalhou na última aula. Vamos descobrir. Então, é uma raspadinha. Eu vou raspar e vou descobrir qual é o número que está aparecendo. Vocês já descobriram aí da casa de vocês qual é este número? É o número 4 e o número 3? Vocês têm certeza? Acho que não, né? Como é que eu formo esse número? Vamos limpar aqui, né? Senão vai ficar uma bagunça. Que número é este? 43. Porque as exatas nós já trabalhamos. 10, 20, 30. Este, 40. 43. E agora, com o material dourado, como é que eu vou formar? Ajudem a prof lá. 10, 20, 30, 40, 40, 4 dezenas. E unidades agora? 3 unidades. 1, 2, 3. 43. Vamos escrever o numeral por extenso? Agora não é o T lá, ó, 30. Agora é outro sonzinho que eu vou fazer. 40. Observem lá. Quarenta. Isso, que lindo! Vocês já estão escrevendo. 43. O numeral 3. 43. A prof escreveu. Vamos para mais um número? Vocês estão ficando fera, vamos lá. Ajudem a prof a escolher. Ah, eu peguei duas florzinhas em cima. Agora eu vou pegar uma de baixo. Vamos descobrir qual o numeral. Ajudem a prof a ir à casa de vocês. Raspa, raspa para aparecer o número. Que legal! Que número apareceu? Ai, professora, apareceu o número 3 e o número 2. Ai, é o 3 e o 2? É assim que fala? Não, né? Qual é o número, então? 32. Vamos pegar o material dourado para ver como forma. 32. Está aumentando os nossos números aqui. 32. Nós já aprendemos que o 39, quantas barrinhas a prof pegou? Isso! 3 barrinhas. Vamos lá. 10, 20, 30. 30. E quantas unidades? 1, 2, 32. O número 32.
Vamos escrever ele por extenso? Então, no primeiro número, a gente já aprendeu a escrever 39. Que fácil! Agora, 32. Vamos lá? Isso, ouvi criança falando aí. Ah, profe, o T, o R, o I, o N, faz 30. 30. 32. 32. Escreveram no caderninho de vocês? 32. Vamos para mais uma flor? E agora, será que vai ser 30 ou será que vai ser 40 de novo? Vamos ver. Ah, a prof vai pegar essa do meio. A flor amarela. Gostaram da raspadinha? É bem fácil de fazer. Vamos ver. Olha, prof, apareceu qual o número? Qual é este número? Este número é o 4, mas ele tem mais um do ladinho. Não é só unidade. Agora que eu estou raspando a unidade. Quanto que deu? Muito bem. 41. 41. Vamos formar com o material dourado? Vamos lá. 41. Nós já formamos o 43. Quantas barrinhas nós usamos? Isso, 4 barrinhas. Vamos lá. 10, 20, 30, 40. 4 barrinhas forma 40. E agora, quantas unidades? Uma unidade, um cubinho só. 41. 4 dezenas e uma unidade. Agora, vamos escrever o número. Como é que é mesmo, professora? Escrever por extenso. Vamos lá. E vocês já aprenderam a escrever 40. Vamos lá. 4. Igual o patinho faz. 40. O T e o A. 40. E quantas unidades? E 41. 41. Olha, estamos empatando. Saiu 2 da fileira do 30 e 2 do 40. Vamos para a próxima? Vamos lá. Vou pegar... vou deixar essa florzinha sozinha. Vou pegar essa aqui. Vamos lá. Que número será? Querem adivinhar da casa de vocês? Imaginem um número lá na cabecinha de vocês. Vamos ver se a gente vai acertar. Olhem, saiu com o número? Qual que é mesmo? 30. E qual é este número que está do ladinho? Muito bem, o 30 e o 34. Não é o 3 e o 4, é 34. 34. Agora, vamos pegar com o material dourado. Quantas barrinhas eu vou precisar? Escutei. Quantas barrinhas? 3. 1, 2, 3. Então, 3 barrinhas formam o número 30. 10, 20, 30. Quantas unidades? Ah, ouvi também. 4, professora. 4 unidades. 1, 2, 3, 4. 34. E vocês já aprenderam a escrever o numeral 30. Vamos ajudar a professora? Vamos lá, então. Qual é a letrinha mesmo? O T,
o R, o I e o N forma trinta. O T e o A, trinta. E quantas unidades? Quatro unidades, 30 e 4. Olha a letrinha do quá. Igual o sonzinho que o pato faz, não é a letrinha do pato, é o som que ele faz, quá. 30 e 4. 34. Quantos numerais nós já estamos aprendendo hoje, né? Então, olha, nós já aprendemos da linha do 30 e da linha do 40. Essa atividade nós já acabamos. Vamos para mais uma agora, lá no slide. Se vocês prestaram atenção na prof com o material dourado, vocês vão saber fazer. Olhem a florzinha amarela. A flor amarela, ela está pensando. Vocês já descobriram o número que vocês viram lá na casinha de vocês? Ela está pensando no numeral. Vamos ver qual é esse desafio. Circule na resposta correta que corresponde ao material dourado e seu número. Então a florzinha, ela está pensando no número 37. Para formar o número 37, vamos ver lá. Aqui tem, na primeira alternativa, nós temos três alternativas. A primeira alternativa tem quantas dezenas? 3. Então, vamos lá. 10, 20, 30. 30 e quantas unidades? 2 unidades. 31, 32. É o número que a florzinha está pensando? Não, né? Vamos contar a próxima. 10, 20, 30. 31, 32, 33, 34. É o número que a florzinha está pensando? Não, né? Vamos para a próxima alternativa. 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Será que é essa a alternativa? Vamos circular então. Muito bem, acertaram. Vamos para a próxima? Tem mais um número que a florzinha está a pensar. Que número que é esse que a florzinha está pensando? Ah, 42. Vamos ver as alternativas. 10, 20, 30, 40. 41, 42. Será que é essa? Vamos para a próxima. 10, 20, 30, 40, 41, 42, 43, 44. Será? Vamos para a última alternativa. 10, 20, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Já descobriram lá na casa de vocês? Vamos ver quem acertou? Muito bem! Você que adivinhou que era a primeira? Parabéns! Acertou! Agora nós temos mais uma atividade. Várias atividades hoje. A prof vai tirar as florzinhas do lado. Por quê? Na primavera não existem só flores. A primavera deixa o ar mais bonito com elas. Quem será que deixa bonita a primavera? Vocês já observaram aqui na bancada da professora? O que tem mais? Descobriram? Temos o quê? Borboletas. As borboletas deixam a primavera mais bonita. Vamos lá? Elas têm um segredo. Sabiam que elas têm um segredo? Olha, essa borboleta, ela tem um segredo. Qual é o segredo que vocês estão vendo? O material dourado está na borboleta. Que legal. Vamos contar, então, qual é o número que está nesta borboleta. Vamos lá. 10, 20, 30, 40, 41, 42, 43,
44. E vocês observaram que nós temos a reta numérica? E a nossa reta numérica está faltando números. Descobrimos o segredo. Nós temos que observar o número da borboleta e completar na reta numérica. Então, este número foi o 44. Onde será que está o 44? Isso, 43, 44. O 44 está aqui. Vamos completar? 44. O número 44. Vamos para a próxima borboleta. Vamos pegar esta, a borboleta azul. Vamos contar com a prof. 10, 20, 30, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. O número 48 está quase lá no finalzinho da reta. Está do ladinho, né, do 47 e do 49. Vamos lá. 48. Já escreveram aí na casa de vocês? Isso mesmo. 48. Vamos completar. 48. Vamos para a próxima borboleta. Vamos para a borboleta verde. Vamos lá. Ajudem a prof aí na casa de vocês. 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Agora está pra cá, né? O 30 é antes do 40. Vamos lá. 30, 30 e 31, 32, 33, 35, não é o 31? Olha, prof. Ah, muito obrigado de me avisarem. 35. Então, olhem lá, eu já dei a dica da última borboleta. Vamos lá. 10, 20, 30, 31. Agora sim, professora, 31. 31. Como a professora falou que vocês iam aumentar o conhecimento dos números. Na última aula, eu e a professora Patrícia ensinamos até o 29. Hoje nós vamos trabalhar. Nossa, quantos números aumentou? Vamos fazer a leitura agora. Vamos lá. Pegar a minha borboletinha para ajudar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Ufa, quantos números! Será que nós atingimos o objetivo da aula de hoje? Nós fizemos várias atividades. Vamos retomar ele? Compor e decompor números até a segunda ordem por meio de diferentes ações. Ler e escrever números naturais na reta numérica. Então, crianças, com essas atividades, eu acho que nós conseguimos atingir sim. Trabalhamos com material dourado, a gente decompôs, compôs e a gente fez a leitura na reta numérica e aprendemos muito sobre os números. E para você que prestou bastante atenção na aula de hoje, vai a tarefinha da semana. Vamos ver? Observe a tabela numérica. Observe os números que faltam no quadro e escreva-os abaixo, observando os símbolos. Então, vocês têm que observar o número que está faltando no quadro e que é um símbolo. Você vai trocar o símbolo pelo número, ok?
Então, crianças, espero que gostaram da nossa aula de hoje, que aprenderam bastante, que estejam em casa se cuidando. Façam as atividades com capricho, porque as professoras adoram capricho. Tudo bem? Beijão para minha turma do segundo ano lá da Flávio e até a próxima. Vem aí, arte! Olá! Preparados para a nossa aula de hoje? E eu começo perguntando para vocês. Você gosta de desenhar e pintar? Pois esse será o nosso assunto de hoje. Olha lá! Desenhar e pintar já faz parte do ser humano. Isso vem de muito longe, lá no tempo do homem das cavernas, lá no tempo dos dinossauros. O que, que os homens faziam? Eles iam caçar e eles gostavam de contar a história através das pinturas, né? Ou até a caça que eles desejavam pegar. E com o sangue dos próprios animais, eles pintavam na parede das cavernas. Então, olha só que interessante, eles contavam uma história através do desenho, certo? Depois o tempo foi passando e tudo isso foi se modificando, chegaram as tintas, né? Uma história bem comprida que vocês ainda vão aprender inteiramente, certo? O que, que eu tenho aqui? Um pinheiro, uma araucária, né? O pinheiro do Paraná. Percebam que é um desenho, foi feito por uma criança. Lindo, né? Eu achei maravilhoso esse pinheiro, certo? Se vocês observarem, só está o pinheiro, aqui tem uma plantinha e um número. Não sei o que a criança quis dizer com esse número, mas enfim. Nós temos o chão e o pinheiro. E acabou aí. Será que a gente não pode dar um toque nesse desenho e dar uma melhorada nele, deixar ainda mais lindo? Eu acho que sim. Vamos ver. O que, que nós podemos fazer? Olha só nessa foto. Se a gente observar, no outro desenho só tinha o pinheiro e o gramadinho. Mas olha quanta coisa que tem depois desse pinheiro. Antes ainda, a gente tem um gramado gigantesco aqui, né? Depois que passa esse pinheiro, percebam que aqui tem uma linha e nós temos uma vegetação. Mais longe, a gente tem outro pinheiro. E mais longe ainda, a gente tem uma cerca lá atrás, muito longe, muito longe. E conforme a gente vai afastando o olhar, a vegetação vai ficando menor, menor, menor. Vejam só, aqui já é um morro que está muito longe mesmo. Ele já mudou de cor, percebendo que ele já vai ficando mais azulado? Lá atrás, se vocês observarem, tem mais um morro, mais uma montanha. E essa montanha ficou mais azul ainda. E ela está quase, ela encontrou com o céu. Está vendo o céu aqui? E aqui a gente tem uma linha da montanha. Então, se a gente observar a natureza, o céu vai encontrar com a terra. Então, esse tipo de desenho a gente pode fazer, sim. O que, que vai acontecer? É só ir diminuindo o tamanho do que eu fizer. Vamos ver. Olha só, essa imagem é uma pintura, certo? Foi feita por um artista plástico chamado Alfredo Anderson. Ele morou em Curitiba há muitos anos, veio de outro país e veio morar aqui no nosso Paraná. Vamos observar essa imagem, essa pintura. Aqui na frente, ó, tem o capinzinho e tem uma senhorinha aqui. Aqui percebam que tem uma estrada. Essa estrada, ela não é toda no mesmo tamanho, porque se eu fizer toda no mesmo tamanho, vai dar a impressão que a estrada está subindo. E nós não queremos. Nós queremos que essa estrada vá longe, muito longe. Então, ela vai começar larga, certo? Olha aqui, ó. E ela vai começar a ficar pequenininha, tá? Aqui atrás a gente tem um telhado, mais longe eu tenho uma cerca. E essas vacas em relação a essa pessoa? Ela está maior ou está menor? Você sabe que uma vaca é grande, mas como ela está longe, a gente acaba fazendo ela bem pequenininha, tá? Aí vem a cerca, lá longe a gente vê os pinheiros. Os pinheiros são gigantes, né? Mas como está longe do nosso olhar, ele foi pintado pequeno, certo? Para dar a impressão que a gente está olhando muito longe, certo? Vamos para o outro. E aqui nós temos uma foto de uma estrada. Olha só que legal, né? Tá bom para fazer viagem? Não dá, né? Mas então vamos ver. Aqui a gente tem uma estrada. E essa estrada, veja, ela vai diminuindo.
até onde o meu olhar consegue enxergar. E aí ela desaparece. Mas para ter essa impressão que eu estou andando longe, longe com o meu olhar, eu preciso ir diminuindo essa estrada. Vocês perceberam que aqui a gente tem um traço, ó, onde nós temos a vegetação. Essa montanha, ela está muito longe, ela já mudou de cor, tá? E vejam os traços do asfalto, aquela pintura que a gente tem no asfalto, né? Aqui está um traço grande, aqui já é um traço menor, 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 e aquilo vai diminuindo, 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 vai dando a impressão que está um traço inteiro, sem interrupção, certo? Que é para dar a impressão que essa imagem vai longe, muito longe, certo? Muito bem, o que, que nós vamos fazer agora? Ah, aqui tem um desenho de uma criança que já fez o que nós vamos fazer, tá? Vamos lá? Pega o seu caderno, pega o seu lápis de escrever e vamos para o nosso desenho. O que, que a gente vai fazer primeiro? Primeiro vocês vão passar um traço aqui no meio, ó, vai ser o nosso chão, certo? Certo? Passei um pouquinho abaixo da metade da minha folha, tá? E agora, eu vou fazer aqui como se fosse um triângulo. Vejam lá. Puxei uma linha aqui e puxei uma linha aqui. Estão vendo? Olha só. Eu comecei dos cantos e vim terminar aqui no meio, como se eu fizesse um triângulo, tá? E aqui no meio eu vou começar a fazer o detalhe da estrada, ó. As linhas, os traços que tem na estrada. E cada vez eles vão ficando menor. Menor e mais próximos, ó. Até que parece só um pontilhadinho. Perceberam? Como já deu a impressão de uma estrada que vai muito longe, ela ficou meio pertinha, né? E aqui nós vamos fazer aquela vegetação. Olha só, posso fazer como se fosse uma montanha russa. E aqui também. Fazer mais forte. Ó, como se fosse uma cobrinha, tá? Posso fazer uma montanha lá atrás, muito longe, certo? E se eu quiser colocar um pinheiro aqui, olha só. Lembra que a gente desenhou um pinheiro com os detalhes de uma obra? Que tinha uns recortes aqui? Então agora vocês já sabem desenhar um pinheiro, certo? E agora tem um pinheiro que está mais longe ainda. Então, eu vou desenhar ele menor. Ó. Certo? E se eu quiser mais longe, eu vou desenhar ele menorzinho ainda. Estão vendo? Então, assim, a gente tem esses truques no desenho para deixar ele cada vez melhor. Certo? Na hora de pintar, o que, que a gente vai fazer? Normalmente, vocês gostam de fazer as nuvens, certo? Faz as nuvens e pintam de azul. Mas vocês já observaram que o céu é azul e as nuvens são brancas? Branca, meio cinzentado, né? Então nós vamos pegar, pode ser um giz de cera, ó. E vamos pintar o céu de azul. E vamos deixar a nossa nuvem branca. Certo? Olha lá. Deixa a montanha de fora. Vocês podem, se não tiver o giz de cera, pode pintar com lápis de cor também. Fica muito bonito. Certo? A minha montanha, como ela está muito longe, eu vou pintar ela um pouquinho de roxo, né? Ou violeta, que a gente chama. Tá longe, sumindo essa montanha, encontrando com o céu. Tá? Olha lá. E aí vem aquela vegetação que está longe, muito longe. Então eu vou pintar ela com um verdinho mais claro. Observa, depois vocês conseguem desenhar em casa, tá bom? Se não der tempo de acompanhar aqui, não conseguem desenhar rápido, só observa, depois vocês vão fazer, tá? Então essa vegetação, como ela está longe, eu vou fazer ela um verdinho mais claro. Porque o meu olhar já não consegue enxergar tão longe. E aqui, mais pertinho, eu vou deixar um verde mais escuro, tá? O meu pinheiro também vou pintar mais forte, porque ele tá bem próximo daqui. Esse mais suave, tá?
Olha aí. Dá até para fazer uns verdinhos aqui no meio, jogado. Certo? E depois, se vocês quiserem, vocês podem contornar o desenho também. Então, vejam só. Assim ficou a nossa obra de arte, ainda para terminar. Vocês vão dar uma olhada lá no site, que vocês vão encontrar uma atividade parecida com essa aqui, certo? E vamos lá pintar e bora lá ser artista. Até a próxima!